Então, pessoal, a dica que eu vou estar dando hoje aí é da rega, tá? O que acontece? Muitas pessoas acabam deixando morrer, né, os bonsaizinhos por sede, né? O que acontece? A gente tem que estar sempre de olho no substrato, como que tá. Esse aqui, só para vocês terem uma ideia, é uma planta que fica no sol, porém o substrato dela tá na sombra aqui. É diferente de uma planta dessa que está no sol o dia todo, substrato também no sol. Esse aqui é um vaso alto, certo? É um vaso alto. Por cima está levemente seco. Se a gente der uma cavucadinha, a gente vê que está úmido. Porém, já está na hora de regar. Agora o problema é esse aqui, ó. Assim, são por onde as pessoas querem começar. Nas plantinhas pequenas. Ó, essa planta já está totalmente seca, né? Substrato totalmente seco, como quer dizer. Agora são 2 da tarde. Se eu deixar para regar essa pequenininha 5 horas, 6 horas da tarde, um abraço, né? Então a rega do bonsai é muita observação, né? É diferente uma planta que está em vaso grande para uma planta que vai estar num vaso pequenininho. Ó, aqui está outro exemplo. Vaso pequeno e raso. O substrato já está bem seco, é diferente desse que está na bacia. Com certeza, se eu cavucar aqui, vai estar levemente úmido, né? Dá para sentir ele já na mão. Bom, então é isso aí, pessoal. A dica de hoje da rega é isso daí. Fique sempre atento. Tem dia de verão aqui que eu rego 3 vezes por dia. E no inverno, tem vezes que tem dia eu nem rego, né? Rego um dia sim, um dia não. Mas a gente tem que saber a necessidade delas de sede, né? Saber relativamente o tamanho do vaso, quanto que esse vaso vai consumir diariamente, se você tem que regar 1 ou 2 vezes por dia. E é isso aí, pessoal. A dica de hoje aí foi sobre a rega. Até o próximo vídeo aí. Um abraço.